Ai, que vergonha. Ai, Gabriel, caralho, eu vou botar. Ela tá bêbada, não é possível, Beatriz. Gente, não estudem. Não estudar, não dá em nada. Falando a verdade pra vocês, nem perde tempo de vocês. Vai viver aqui. Eu não tenho nada contra quem faz esse tipo de coisa que você me acusou, tá? Não julgo a vida de ninguém. Eu não tenho nada contra quem faz esse tipo de coisa que você me acusou, tá?